Eu apresento o violonista Pedro Ciribelli. Vamos ver. Sangue bom. Eu espero que seja de agrado de todos. Minha turma da pesada, é de boa, a gente boa. Se fosse de ruim, tá tudo errado. A gente boa, toca no meu coração. Mas toca assim. Mas toca assim. O Pedrinho já me avisou, na morte desse cabanão. Paulinho já me orientou, ele é só bom. Comércio, gente bonita, com gente que toca o amor. É minha, feliz, é difícil, seu favor. Lorena, Martim, é santa, é gente que faz amor. Lealdo, Marco, Angélica, o seu sonor. O Verdinho já me avisou, tá mole e pescava não. Paulinho já orientou, ele é sangue, ele é sangue bom.